Primeiro balão passou. Aí eu dou 24 metros.
lugar, hein, meu? Sensacional. Aí a minha borda da caneta. Que visual.
Thank you.
Da praça. Rio de Janeiro, porra. Botaram o negócio.
pequenininha, olha pro alto. Olha o tamanho da bagaça. Parece que a porra é pequenininha, né? Tamanho da porra. Eu o maluco contando como é que foi pra arriar o balão. Porque tu conhece uma pessoa de novo. Olha o tamanho da bagaça, hein? Balão, hein? Vou entregar 11 horas da manhã de hoje, né?
ela. Particular, hein? Meu Deus, meu Deus.
saiu. Aí um desordem usado aqui, ó. Então foi a revoada aqui da cometa. Que lugar, hein?